Obrigada, Maria. Hoje gravar um vídeo super agradável para vocês. O vídeo de hoje é denunciador toque de Páscoa. Se você gosta desse tipo de vídeo, aparecendo seu like, se inscrevendo no meu canal caso você não seja inscrito. E não esqueça de ativar o sininho das notificações para perder nenhuma novidade da super, hiper, mega divertido. Se você quiser assistir, roda a vinheta. Olá, amigo, dizendo sim pra tudo, que ela só vai escolher um só e ela imagina que vai ser sim, viu? Então, vamos lá. Me tá aí escolhendo, né? Como vocês viram. Esse aqui vem brinco. Posso levar isso? Sim. E é que garoto. Eu tô feliz com esse vídeo. Olha, gente, os trolls. Vem com porta-joia. Chocolate ao leite. Olha que lindo. Eu posso levar isso? Sim. Eu acho que eu vou pegar tudo com brinco. Temos shopping. Posso levar isso? Sim. Você me deu um quê? Para o... É uma bolsinha. Temos aqui o que não pode faltar, que é sonho de valsa. Posso levar? Sim! E tá inteirinho, né? E a sonho tá aqui, ó. Aqui tem que ter um rostinho. Nossa, aquele rostinho é muito caro, né? Olha só. E olha só, essas coisinhas aqui. Isso aqui, por R$25. Também, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 12 bis. Brigadeirinhos por R$25. Tendo vários ovos. Olha só, gente. Kinder Ovo. Todo mundo ama. Eu peguei o Kinder Ovo aqui. Mas é que tem vários ovos. Posso levar? Sim! E vai vir uma dessas três comigo. E como vocês estão vendo, eu tô com um peixe. Então, dois peixes. Tem essa caixa de bombom. E só vem assim. Bom, os melhores bombons são esses, que dá por R$8. Pode levar? Sim! Gente, olha o tanto de ovo que eu já peguei aqui. 1, 2, 3, 4, 5. E tem uma caixa de bombons. Vamos pegar mais um. Pode soltar tudo, isso é muito bom. E vem com uma torquilha. Bom, depois você vai esse. Sim! Finalizou o nosso ovo de Páscoa, porque olha quanto ovo de Páscoa. Então agora. E vem aqui por R$7. Olha que delícia! Esse aqui vem com recheio de morango. Olha só o ovinho do alpino. Gente, Mi vai ser trollada. Ela jura que vai levar isso tudo. Também tem Kit Kat. Aqui dentro tem 12 Kit Kats. E olha aqui. Cada break que pede um sabor. Olha quantos sabores tem no Kit Kat. E pra quem não gosta de ovo de Páscoa, também tem bar. Essa fruta. E vem com uma bolsinha. Eu posso levar? Tchau. Então...
máximo é baixo? Sim. Gente, como vocês viram, aqui quem tá falando é a produção, né? Me veio pra loja americana fazer o vídeo dizendo sim pra tudo. E a cestinha dela, gente, como tá? Mia é super exagerada. Pegou vários. Chocolate é muito bom. Mas, infelizmente, Mi foi trollada. Gente, Mi foi trollada. E Mi não vai levar essa cestinha recheada. Olha a cara dela, gente. Oh, ela vai escolher o que ela vai levar. Ou caixas, ou barra de chocolate, ou um ovo. Né, Mi? Então, foi esse vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô muito triste. Ela tá triste, né, gente? Porque ela escolheu, ó. Olha, só os caros ela escolheu. E ela não vai poder levar isso tudo. Então, essa é a triste realidade de Michelle. É, né, gente? Mas, Páscoa não é só comer ovo e chocolate, gente. Aí ela vai mostrar pra vocês o que ela realmente vai escolher e vai fazer um vídeo mostrando. Então, deixe seu like e se inscreve no canal. Tchau.